Hoje é dia de limpeza dos galões. O Cícero já tirou dali de baixo, da pia. E agora tá fazendo limpeza nesse galão aqui, que é o galão de água cinza. E depois encher o outro, lavar e encher o outro que tá vazio. E olha a minha pia aqui, já que tá bagunça que tá pra lavar louça, porque não tem água, né? Então, fervendo aqui uma panela que eu deixei, que eu fiz a carne, agora tem que limpar ela, tô fervendo para tirar a sujeira. Pra depois cozinhar feijão, que tá de molho. Só tem um pouquinho aqui, ó. Acho que dá pro almoço, não sei. Talvez dê, talvez não. E depois eu quero cozinhar batata doce. Aqui, ó. Olha que é isso. Prender com um prendedor de cabelo. Batata doce. E o inhame. E quero cozinhar o pinhão, que eu nem sei onde tá. Em algum lugar por aí. O pacote tá aqui. Tá meio bagunçado aqui, mas é porque a gente tá organizando. Acordamos, tomamos café e a gente tá organizando aqui agora. Fazer a limpeza no chão. No chão e organizar tudo, né, Cícero? É, bom dia. Vê pra mim um pouquinho de veja. Veja? É. Só pra me ver? Só pra você ver o veja. Então tá, eu vou ver aqui. Já vi. Aqui, ó, o veja. Pouquinho você, porque ele espuma bem. A coisa tá fervendo aqui, ó. Pra ajudar a limpar mais fácil. E agora eu só tô com essa panela, gente. A outra estragou. E é isso aí. Não é difícil não, né? Não. É fácil, manter o carro limpinho é fácil. Agora eu vou organizar aqui o armário de comida, porque tá uma bagunça aqui dentro. Tá tudo caído aí, ó. Eu vou dar uma organizada. Ajeitar melhor. Depois eu mostro pra vocês como ficou tudo. Aqui, a gente tá na casa do irmão Zezinho, ó. Nós posamos do outro lado, ali da pista, do outro lado ali, pra cá, e da pista não, da rua, e aqui a gente tá usando a água dele, a gente tá tomando banho aqui na casa dele. Agora fazer comida a gente faz no carro mesmo, pra fazer comida e pra dormir a gente faz no carro mesmo. Dorme no carro, faz comida no carro. De vez em quando a gente come lá. Pra... Por falar nisso, ele tá chegando aí. Chegou ali de carro. De vez em quando ele chama a gente pra comer lá, mas a gente prefere fazer a nossa aqui mesmo. Então aqui, já cozinhei a batata. Tô aqui terminando de lavar a louça. Coloquei aqui a pinhão pra cozinhar. O feijão tá ali ainda esperando. Mas aqui eu já limpei, já organizei tudo. Ó, tudo arrumadinho. Já arrumei o armário. Falei que ia arrumar. Deixa eu ver aqui. Tudo arrumadinho. E agora eu vou olhar se o pinhão tá cozido. Pra mim cozinhar o feijão. Fazer o almoço pro Cicinho, né? Fazer meu almoço. E eu vou agora ali, ó, que eu vou lavar um. Juntamente com o irmão Zezinho, nós vamos lavar uma. Aí é de secar a mão? Umas placas de energia solar, sabe? Eu sou chata, gente. Vou tomar um café e ir embora. Café é frio. Tem gente que não gosta, eu gosto. Vai lá então. Vou com Deus. Amém. Ele vai lá ajudar o irmão, o filho dele, fazer um serviço, e já mesmo que volta.
tamanho do meu pilão. Já preparei a batata, a carne, a cebola. Ele tá congelado, não deu pra tirar muito, mas tá bom. Pra nós dois, dá. A gente não come muita carne, vai misturar com a batata, rende. Aqui a gente tem que se adequando, senão a gente não... A gente se perde. Terminei colocando o feijão aqui para cozinhar nessa panela mesmo. Porque essa daqui eu vou usar para cozinhar a carne. Vai ver como é complicado? Tem que ter jogo de cintura aqui. Colocar a osso pra lá, pra secar dentro da pia, pra enxaguar dentro da pia mesmo, é realidade. Não tem muito o que fazer não, tem que se adequar. Eu penso que se fosse no pé, não sei também se ia me adequar, mas talvez se fosse no pé ou mais pra cá. Eu achei que ele colocou muito pra trás, ia ser mais pra cá. Eu acho que aqui a mão tá um pouquinho complicado, mas então recolher umas roupas que eu lavei na casa da irmã. Agora estou guardando. Agora quando a gente vem na estrada mesmo, a gente tem uma lavanderia ou na casa de alguém, ou parar no poço, sei lá, no rio. Tá em desnível, aí o arroz fica cozinhando todo. Ah!
compramos um arroz ali, mas ele tá com uma cara que não, não é muito bom não. Uma cara que não vai ficar certinho. Já terminei o almoço. O arrozinho tá pronto. Aqui, ó. Carninha com batata. Opa, passou aqui. Feijãozinho. O Cícero já chegou ali. Tá até lambendo os beijos. Que foi lá filar uma mandioca frita na casa do irmão lá. Assim que a gente lava o dedo, ó. Né? Quem que nunca fez isso? Tá esperando o almoço ali. Eu tô com fome, hein? Trouxe uma erva de... Como é que chama? São João. Pra mim fazer, que eu tô com o estômago meio zangado. Tô fazendo aqui um chazinho pra tomar depois do almoço. Então agora é só saborear nosso almoço, só almoçar, né? Bora almoçar, gente? Servido aí, pessoal? Bom demais, né? Eu dei uma salgadinha na batata. Foi na carne, não sei.